Fala pessoal, essa PCX chegou na minha oficina com um barulho muito forte na roda, vamos dar uma olhada. Como vocês podem ver, já tiramos a tampa e vamos começar a desmontar essa embreagem secundária. E olha a folga que está nessa roda, também vamos acabar dando uma verificada nisso aí. Agora sim, com a embreagem secundária já na mão, então são esses danados aí de rolamento que ficam dentro da embreagem secundária que faz essa barulheira toda, não dá nem para acreditar. E aí sim, ó, com ela toda desmontada, é preciso desmontar ela todinha para ter acesso a esses rolamentos, ó. Olha o tamanho do danado que faz esse barulho todo. E sobre aquela folga que estava na roda, o rolamento do CVT estava estourado, foi preciso desmontar o CVT todo, olha o danado aí, ó. Então colocamos todos os rolamentos originais, dá uma olhada como ficou a moto agora. Fique atento a esse barulho na sua PCX.